A polícia em Marília conseguiu pegar um dos homens acusados de ter participado naquela sequência de roubos que nós temos acompanhado. A polícia tinha prendido um, pessoal do BAEP, aí teve que soltar porque já havia passado a hora do flagrante, mas ele caguetou todo mundo que faz parte da patota. E recorremos agora a Fábio Rosa, ao vivo, direto de Marília, que tem as informações. Foi preso ontem, meu irmão. Boa tarde. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos. Ontem à tarde, em patrulhamento aqui pelo Parque São Jorge, Zona Sul de Marília, a polícia recebeu a informação aí de que um desses integrantes, o Diego Pereira Pinto, de 28 anos, estava ali pelas imediações. Os policiais, então, conseguiram localizar. Ele dirigia um Audi no momento em que foi abordado, então, esse Diego. E os policiais já constataram que tinha já mandado de prisão expedido contra ele. O Diego, então, foi levado para a Central de Polícia Judiciária aqui de Marília e ficou à disposição da Justiça. Ele já é o terceiro, né, Rodrigo? Você estava lembrando bem desses casos, o terceiro a ser preso. Essa onda de roubos a residências, inclusive com pessoas feitas reféns, começou por volta do dia 20 de abril, em uma ocorrência no Jardim Acapulco, área nobre aqui da cidade de Marília. O casal foi rendido quando chegava em casa, foram amarrados, os bandidos levaram aí vários pertences, fugiram também com os dois carros da família, que depois acabaram abandonados na saída para Bauru. Alguns dias depois, no bairro Riviera, outra área nobre aqui da cidade de Marília, o rapaz foi surpreendido também por essa quadrilha. Quando chegava em casa, ele e a mãe foram feitos reféns, mas imagens de câmeras de segurança ajudaram a identificar principalmente um dos carros que era usado por esses bandidos. E aí, a primeira, né, prisão que você relatou aí, esse bandido estava, como você sempre lembra, né, trafegando normalmente com o carro utilizado dos roubos aqui mesmo em Marília. A polícia abordou, depois, claro, estava fora do flagrante, como você disse, ele teve que ser solto, mas aí, né, a polícia já foi conseguindo nas investigações, com os dados que ele também passou, identificando os demais. Na semana passada já tinha sido... Travou o sinal com o Fábio Rosa, mas ele já trouxe boa parte das informações. Vamos tentar restabelecer contato não só para esse assunto, mas também outros que vai se encarregar a nossa equipe.